Rivas, representando o nome do Colégio Simas, Colégio Municipal Arminio Souza, em seguida as bandeiras. Lembrando que o tema do Colégio Municipal Arminio Souza é um passeio esportivo cultural pela Ásia. Em seguida, com vocês, nossa Fanuari, a fanfarra formada por alunos, os quais envolvidos em ensaios diários, trazem para nós a força da musicalidade, esta terapêutica envolvente e tão presente nos eventos esportivos. Vamos receber a fanfarra Fanuari do Colégio Municipal Aramir Souza, sendo seu representante o professor Wendel Oliveira. Thank you.
Cristiana e 12 Cândidos.
em passeio cultural pela Ásia. Dentre tantos acontecimentos maravilhosos, a Olimpíada ser marcada pelo espírito de união dos atletas das duas Coreias, cujas delegações marcaram juntas o desfile de abertura sobre uma mesma bandeira. O esporte como instrumento de aproximação. Observemos agora a apresentação dos alunos, a qual nos mostrará a beleza da união pelo esporte. Professores responsáveis, José Augusto e Juciane Rodrigues. Thank you.
totalmente voluntária. Nos Jogos Olímpicos agora do Rio 2016,
o que nos revela a garra, determinação deste país, apesar dos sofrimentos, sonha com dias melhores. Esse é o pelotão do Timor-Leste. Em seguida, o pelotão que nos traz a representação da cultura indiana, cultura rica e diversificada, cultura que representa movimentos com sua dança, movimentos corporais lineares, mais do que lineares, geométricos, trazendo uma diferenciação na dança do ventre. Nós vamos assistir a uma representação depois do pelotão de Timor-Leste, da cultura indiana. Solidariedade.
Esse é o desfile cívico 2016, com a realização da Prefeitura Municipal de Iguaí. O colégio...